Toscano tá gravando. Salve, salve. Salve, gatinha. Salve, rapaziada. A moto tá imunda, hein? Nunca mais lavei. Essa semana acho que ela não passa. Então é isso aí. Muito bom dia a todos. Hoje já é quinta-feira, né? A semaninha mais curta. Aí teve um feriado terça-feira, apesar de termos trabalhations, tudo certo, graças a Deus, mais um dia, acordamos bem, saúde, sem dores, disposto, importante disposto, tá frio, hein, pra de bermuda, mas tudo certo. Então é isso, vamos lá para a batalha de mais um dia, graças a Deus. Graças a Deus. Estamos aqui firmes e fortes. Valeu, rapaziada, valeu, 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 valeu. Muito obrigado, obrigado. Obrigado pela atenção de todos, pelo carinho. Obrigado a todos vocês que comparecem na loja, é um prazer. Eu tento receber da melhor forma possível, com o maior carinho. Deixo as pessoas à vontade, pode conhecer a oficina, pode subir na moto, pode tirar. Quer que liga a moto? Nós liga a moto, não tem problema. Dia lindo, hein? Ei, Indaiatuba, quero ir embora pra onde, filho? Cê é louco, mano. Cê é louco que eu quero sair daqui por nada. Seu dedo está com defeito. É. Salve, sol! Nasça com força! Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! Obrigado por estar presente aqui, fazendo parte disso tudo, né? É, meu. Ciclistas, ciclistas, ciclistas. Diesel. Vaquinha, vaquinha. Tio, cara da moto vem que vem a milhão. Calma aí, tio. Mano,
Mundial do Trabalho. Nós estamos trabalhando normalmente, graças a Deus. Pessoas aí que escrevem no vídeo lá, porra, tal pessoa tá falando uma foda-se, manda ele pra puta que pariu. Não conhece o cara de lugar nenhum, rapaz. Fica falando mal da. É desdenho, né? Lógico. Eu não conheço o cara, nunca troquei ideia com o cara. O cara, tenho certeza que nunca usou uma peça minha. Quer dizer, deixa ele falar mal, não adianta vocês virem no meu vídeo, porque já foi esse tempo. Ah, o cara tá te xingando, eu ia lá e xingava o cara. Não, deixa ele. Meu negócio é fazer escapamento, filhão. Se ele acha que meu escapamento é ruim, foda-se. Foda-se. Ele que compra o escapamento lá, aquela porvinha que coisa custa 17 milhões. Não vai comprar, né? Então, foda-se. Deixa ele falar. Aqui, ó, o barato é o seguinte: falem bem, falem mal, mas falem de mim. E se meu escapamento fosse ruim, eu não vendia mais de 150, 200 peças por mês, né? Então foda-se. Vê se eu tô preocupado. Nossa senhora. Ele falou, ah, manda ele se foder. Tá perdendo o tempo da vida dele falando mal de mim. Eu já perdi muito tempo da minha vida debatendo com os outros. Hoje em dia, cuido da minha vida, mano. Eu cuido da minha vida, quero que esses caras morram. Que dia lindo, hein, mano? Caralho, Deus é muito bom. Deus foi bom colocando essa cidade aqui no meu caminho. Meu Deus do céu, tá aqui o pariu, hein, meu? Ai, Deus, pai. Caramba, hein, mano?
bicho, não vão levar isso aqui desse jeito, né? Não vão. Meu Deus do céu, que droga, hein, mano? Ai, ai. Bom dia. Ai, ai, Deus Pai. Fazer o que, né, mano? Falo pro moleque, porra, guarda os... Não. Amanhã. Procrastinação, uma coisa que me deixa raivoso, mano. Raivoso, tio. Me deixa muito puto, mano. Então é isso, rapaziada. Obrigado. Pô, pus a chave de novo aqui, será? Não, a chave no chão. Você entendeu? Ah! Sabia que não tinha guardado a chave novamente lá. É isso, rapaziada. Obrigado por assistir os meus vídeos, fazer seus comentários, alarme, puta, ficou na bolsa. Até o próximo vídeo.